A Porto Seguro publicou um aviso aos acionistas de um novo JCP anunciado. É sobre isso que vamos falar nesse vídeo e também se vale a pena investir em Porto Seguro. Então vamos ao vídeo. Salve, salve investidores! Como é que vocês estão? Sempre lembrando que antes de continuar, você clica no botãozinho vermelho de inscrever-se para ajudar esse canal, tá bom? E Porto Seguro, então, como eu falei para vocês, publicou um aviso aos acionistas, trazendo aqui 397 milhões de reais de juros sobre capital próprio, referentes ao primeiro semestre de 2022, o semestre todo. O valor bruto por cada ação de Porto Seguro, PSSA3, que está no novo mercado, portanto, só tem ações ordinárias em livre negociação, serão 62 centavos brutos, portanto, 53 centavos líquidos por ação após o desconto do imposto de renda. Em termos de cotação atual de Porto Seguro, isso dá um dividend yield de quase 2,5%. Lembrando que Porto Seguro Subiu bastante nesse meio. Claro que essa subida aqui de 16,97% não foi a maior entre seguradoras. Se você pegar de caixa de seguridade, foi muito superior, 32%. Acontece que toda essa recuperação, que foi muito boa, decorre de uma queda nas ações 12 meses. Mesmo com toda essa recuperação, está acumulando 25% de queda. E essa queda veio por conta da queda nos resultados, que nós vamos comentar aqui um pouquinho com vocês. Ainda sobre esse JCP, a data com é dia 30 de agosto. Dia 31, as ações passarão a ser negociadas ex-JCP, sem o direito. O recebimento desses proventos de 2,5% de yield. Só que o pagamento vai ocorrer apenas no ano que vem, tá? Até 30 de maio de 2023. Pode ocorrer antes, a depender do julgamento da administração da companhia. Muito bem, um bom provento. A companhia já havia anunciado nesse ano proventos referentes ao exercício de 2021. Por isso, que se você pegar aqui e acompanhar os dois proventos anunciados, totaliza mais de 40 centavos por ação, mas decorre do exercício financeiro passado. Só que o pagamento nesse ano, então você pode até contabilizar como. Um provento desse ano. De qualquer forma, até então o yield ali de Porto Seguro está na casa dos 3, 4% no total. O dividend yield médio da companhia seria de quase 6%, então os dividendos acabaram caindo um pouquinho por conta da queda dos resultados no primeiro semestre de 2022. Mas antes de comentar aqui rapidamente dos resultados da companhia, de toda essa queda, você precisa entender que o negócio principal da companhia, e ela é líder nesse segmento de seguros, é o segmento de automóvel, e também é forte ali no segmento empresarial. Portanto, não Sai aí comparando, sem os devidos cuidados, Porto Seguro, por exemplo, com Caixa Seguridade ou Bebê Seguridade. Porque Caixa Seguridade e Seguridade e negócios ali mais voltados, no caso de Bebê Seguridade, para segmento rural, seguro de vida, capitalização, prestamista, Caixa Seguridade também nesse segmento, com mais força no segmento habitacional capitalização também. Então, são seguradoras com focos distintos de negócios. né? Até por isso que, no ano passado, a seguradora que se deu muito bem foi a Porto Seguro, por conta de um índice de de sinistralidade mais baixo, já que o COVID e as medidas de isolamento estavam contendo o fluxo de veículos e menos acidentes, consequentemente. Ao passo que o COVID causou mais mortes e essas mortes impactaram no índice de sinistralidade de empresas como Caixa Seguridade e BB Seguridade, segmento ali de seguro de vida. Então tudo isso. É setorial. E aí você percebe aqui que na estrutura acionária da Porto Seguro você verifica aqui que os três grandes segmentos da empresa justamente saúde empresarial e automobilística. Em resumo, o resultado da Porto Seguro foi o seguinte no segundo trimestre de 2022: lucro líquido teve uma queda expressiva, 76,4%. Por outro lado, a companhia cresceu muito a sua receita, tanto a receita total quanto da Porto Seguros, da Porto Saúde, da Porto Seguro Bank e até de serviços aqui da companhia, tá? Por exemplo, serviços de existência Então houve um crescimento bem substancial da receita, o que é muito importante para que uma empresa cresça no longo prazo, mas ela precisa controlar os seus custos. Do contrário, o crescimento de receita vai vir acompanhado do crescimento de custos e aí então a empresa não vai sair do lugar. Tanto que a rentabilidade dela foi baixa no período, sinistralidade da Porto Seguros teve crescimento muito alto. Então esse primeiro semestre foi difícil para Porto, pelo aumento na sinistralidade, gerando queda nos lucros. A gente verifica aí que, como eu falei para vocês, o ano de 2020 foi benéfico para Porto e aí, desde o Segundo trimestre de 2021 até então, apenas queda nos resultados. 2020, ali que foi o primeiro ano da pandemia, também foi muito bom para Porto. Ó. Veja que os resultados de 2020 e 2021 foram excelentes, mas no corrente ano, para o primeiro semestre, lucrou algo em torno de 300 milhões de reais. Então, não vai se aproximar desses resultados bilionários aqui dos dois anos anteriores. Daí a razão da queda na cotação. Mas você que pensa comprar barato, você que segue o vela Invest, investe, obviamente tem que aproveitar essas oportunidades. Encontrando uma boa empresa que está no momento difícil, é nesse momento. Que se apresentam oportunidades de se posicionar em boas empresas, porque quando tá tudo indo bem, essas empresas estão muito bem precificadas e aí você não consegue um bom preço. Óbvio que eu não tô fazendo nenhuma recomendação aqui de Porto Seguro, até porque nem tenho ela na minha carteira. É a empresa que segue no meu radar. Mais um ponto aqui, um detalhe: dentro desse lucro apresentado pela empresa, toda essa queda, a gente percebe que um grande problema aqui ó, são a parte de serviços, porque a parte de serviços está ligada diretamente à pressão inflacionária. Então, dessa forma, a inflação impactou aqui no. Do lucro oriundo dos serviços prestados pela Porto. Então teve aumento de receita nos serviços, mas a inflação, ainda ela não conseguiu fazer esse repasse, vai conseguir ir para o segundo semestre, inclusive com os novos prêmios emitidos, ela já está repassando o preço nos prêmios, então a gente pode esperar resultados melhores no segundo semestre. É por isso que eu falo, de nada adianta você ir lá, já estava acompanhando a companhia, quer ter ela na carteira, aumentar a posição e falar assim, ah não, vou esperar o segundo semestre para comprar, aí a empresa apresenta um bom resultado, você fica lá, muitas vezes chupando dedo, a empresa dá aquela subida, Monstruosa como aconteceu com o Bebê Seguridade, que só no último ano subiu 40%, e aí você não conseguiu se posicionar a companhia lá atrás, mesmo sabedor de que os seus resultados melhorariam. Não estou dizendo que vai acontecer a mesma coisa com o Porto, mas só estou te dizendo para você ir aprendendo essas lições. Então, de novo, aqui está havendo evolução da receita da Porto em todos os seus segmentos de negócio, vale ressaltar. A rentabilidade está caindo, o retorno dos seus negócios está baixo no momento. Sinistralidade nas alturas e inflação. Veja que a companhia já teve ali um crescimento no total de prêmios emitidos. E isso deve impactar positivamente. A partir do segundo semestre, como eu falei para vocês, e aqui veja o crescimento da sinistralidade desde o segundo. Trimestre de 2021 para o segundo trimestre de 2022. Saiu de 45% para 59%. Então, isso aqui complica nos resultados da companhia. São mais indenizações que devem ser pagas. Veja aqui no segmento alto, né? Automobilista, o prêmio ganho aqui da companhia. Foi bem interessante em relação ao prêmio emitido, tá? Isso significa que no negócio core da companhia ela está conseguindo se recuperar. Aí a gente vê aqui que, por exemplo, o índice de centralidade no seguro residencial, empresarial e vida não teve ali grande crescimento, porque não é algo que foi impactado tão Negativamente nesse ano, cabe ressaltar que a companhia, assim como as demais seguradoras ali dentro da Porto Bank, também conseguiu ali crescimento de consórcios e títulos de capitalização, algo já esperado e setorial, como aconteceu com o de Seguridade ali com muita força, igual a gente viu nos resultados da empresa. Serviços é a parte complicada atualmente, né? Teve um prejuízo, mas não um prejuízo muito alto, um pequeno prejuízo. A companhia ele teve seu resultado financeiro impactado principalmente pelas alocações em renda variável, isso aqui também teve um impacto nos resultados. Ela que parte. das Aplicações em ações, crédito privado, pós-fixado, mas o principal aqui indexado à inflação, rentabilidade do resultado financeiro caindo bastante, tá vendo? Então isso também impactou, já que tecnicamente resultados de seguradoras são resultados financeiros no geral, né? Por isso sim teve queda nos resultados da Porto, mas nada assim horroroso que justificasse venda das ações. Não tem carteira, mas sigo de olho. Embora ali os dividendos atuais não estejam tão elevados por conta da queda dos resultados, se você pegar aqui e olhar para o histórico de dividendos da empresa, é uma empresa de crescimento, já que cresce o dividendo de forma substancial. Então você percebe aqui, por exemplo, o um investidor que tinha Porto aqui em 2011 o mesmo 2009, tinha dividendos de 40 centavos. Aí chegou aqui a partir de 2019, que por exemplo, em 2020, dividendos de 70 a 90 e poucos centavos. Então os dividendos estão crescendo. Isso é muito importante, já que os dividendos não podem ficar parados no tempo. No contrário, a inflação começa a corroer o poder de compra dos dividendos. Por isso, se você olhar aqui para os indicadores da empresa atualmente, crescimento de lucros está negativo, mas está apresentando um crescimento de receita. É uma companhia de crescimento mais lento, né? Uma companhia já robusta, então tem crescimento. Mais lento, você não vai dar uma grande porrada com o Porto Seguro, uma empresa ali mais para você manter por uma carteira previdenciária. É uma companhia que tem margens um pouco mais apertadas, já que está num segmento mais competitivo. Essa margem estão abaixo da média da companhia, por conta da pressão inflacionária, também do índice de industrialidade. No geral, a margem também não é grande coisa, apenas 6%. Então é isso que você tem que olhar também para a Porto. O pele da companhia hoje está acima da média, justamente pela queda nos resultados. Ela está com desconto hoje do indicador preço valor patrimonial, 10% abaixo da sua média. E olhando-se para um histórico maior de lucro. Da companhia a empresa que, no geral, cresce em resultados, tá vendo? Desde 2008 vai crescendo, ainda que com pequenas volatilidades nos seus resultados, então é uma boa empresa, tá? Para o longo prazo, uma boa empresa. Eu não estou fazendo nenhuma recomendação. Preço teto, obviamente, pela plataforma mais está abaixo do preço atual da companhia, já que ela não está pagando atualmente 6% de yield. Meu preço de aquisição possível ali em Porto seria abaixo de 20 reais. Mas com a possível retomada do primeiro semestre, talvez ali hoje a companhia já esteja num preço bem interessante. Ela na verdade estava, né? Antes de toda essa recuperação do rali, você percebe aqui que ela chegou a ser negociada a um preço bem interessante, de 18 reais Acabei não olhando, porque na verdade eu estava acompanhando outras empresas, mas a 18 reais ela estava num preço bem interessante, 19 reais Abaixo de R$20,00 aqui ainda, Porto Seguro estava ali com uma boa relação risco retorno Lembrando aqui que a média de payout da companhia, em torno de 50%, ela distribui aqui um resultado bem Sustentável no longo prazo, peso assim crescer nos seus dividendos, como mostrei para você. Então hoje seria uma empresa da carteira previdenciária e também da carteira de oportunidade, pensando aí nessa desvalorização das ações e uma retomada futura dos seus dividendos. Comparando-se aqui rentabilidade histórica dessas empresas, claro, excluindo os casos de Seguridade e BB Seguridade, que não adianta, afinal elas possuem a IPO mais recente, mas Sulamérica e Porto Seguro, você percebe aqui que entre Porto Seguro e Sul Sulamérica a Porto Seguro entregou um pouco mais de rentabilidade, mas sempre cuidado ao olhar esses gráficos. Gráfico de rentabilidade, porque a gente nunca sabe quando o investidor comprou as suas ações, quando ele fez seus aportes, se ele segue métodos de precificação, tipo critério do bazinho do preço teto, ele vai comprando em determinados momentos interessantes. E o gráfico aqui de rentabilidade não leva isso em consideração. De qualquer forma, olhando aqui para a evolução da receita, Porto Seguro aqui evoluiu menos em receita do que Sul América, tá? Só que por outro lado, Porto Seguro foi mais eficiente, entregando mais rentabilidade. Evolução do lucro aqui, que, que nós temos Sul América teve uma queda bem grande nos últimos 10 anos e Porto Seguro cresceu 127%. Não foi um crescimento tão gigantesco, mas ainda assim teve um crescimento aí no longo prazo dos seus lucros, igual a gente viu ali no gráfico da evolução dos lucros da Porto Seguro. Em termos de valuation, de novo lembrando que cada uma tem sua peculiaridade, o mais correto é comparar essas duas aqui apenas, né? Entre elas, mas enfim, olhando isso aqui para as seguradoras de bolsa modo de um modo genérico, a gente vê aqui que em termos de indicador preço-lucro, hoje a BB Seguridade é a que está mais contada. Em termos de indicador preço-valor patrimonial, a Sul América mais a Porto Seguro está muito próximo. Dividend Yield de hoje, o maior da BB Seguridade, mas antes era de caixa e ainda provavelmente visto que as rotações atuais de caixa, ela vai pagar ainda pelo menos uns 7% nesse ano. Então, esperando dividendo é caixa seguridade. E crescimento de lucros aqui, a gente já viu aqui que o crescimento da Porto Seguro foi negativo, né? isso em relação aos últimos cinco anos e da Sul América ainda mais. A Porto só conseguiu crescer nesse período as suas receitas. Teve um crescimento aqui de 7,95% e a Sul América de apenas 3,51%. Então, a Sul América é uma uma companhia que eu fico de fora, tá? Prefiro obviamente a Porto Seguro do que Sul América, mas no geral, companhias seguradoras não vão te dar dor de cabeça. Lembrando que companhias seguradoras fazem parte ali do BEST, do BARCE, setor ultra perene, e cujas empresas raramente quebram, tá? Então são empresas que você ao comprar, dificilmente vai vender na sua vida, vai seguir com essa companhia a vida toda. Mas já vai deixando aqui nos comentários, você é investidor de Porto Seguro? Vai receber esse dividendo? O que você espera dos resultados de Porto Seguro para o segundo semestre de 2022. Muito obrigado por ter ficado comigo até aqui. Eu sou o Luâncio, que é o canal Mirar Investing. Até o próximo vídeo. Fui!